E aproveitando que o Mi 9 Lite já está em minhas mãos, eu quero fazer um teste com esse smartphone rodando Call of Duty no modo PVP, rodando no talo. Eu vou aqui ativar as configurações, né, pra gente ver se o smartphone vai rodar esse jogo lindamente. Provavelmente vai, porque é um jogo bem otimizado para diversos smartphones. Eu tô até gravando a tela para vocês terem uma visualização melhor. Então, acessando aqui áudio e gráficos, vocês podem ver que ele suporta esse modo aqui, é muito alto as taxas de quadro, quanto a qualidade gráfica. Então, ele roda no talo aí, essa configuração aí nesse jogo. A gente vai agora no modo PVP, né, inicializar aqui, pra gente ver se esse celular vai se comportar muito bem nesse jogo. Eu creio que sim, porque é um smartphone que tem um processador Snapdragon 710 com 6 GB de memória RAM. Na verdade, isso aqui é a versão com 4 GB de memória RAM, porque 6 GB de memória RAM é a versão de 128 GB. Como esse aqui é de 64 GB. E agora esperando aqui para começar a partida. A sensibilidade aqui tá perfeita, como esse jogo demorou para sair, mas quando saiu, parceiro, ó, o sucesso que tá fazendo, a sensibilidade, tudo funcionando perfeitamente. E eu adoro esse mapa aqui. E vamos lá iniciar. Vou guardar aqui para começar. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, action. Agora o bicho vai pegar, parceiro. Agora vamos lá detonar. Ok. Chegando aqui pela embaixada. Já chegando logo pra detonar. Ninguém apareceu ainda. Mas já começou o abatimento aqui. Tá no modo... Vocês podem ver que o tiro tá automático, né? Então dá um conforto melhor, pelo menos pra mim. Eu gosto mais desse modo, né? Do tiro automático. Opa. Eita, zoa. Quase o cara detona. Esconder aqui atrás do carro, mano, que o cara tá vindo ali pra me detonar. Abaixar. Oh, aqui eu abaixei e o cara me pegou de jeito. Mas vamos lá, vamos lá. Oh, o cara me pegou, como o cara me pegou, safado. Ok, vamos lá. Tô indo pra onde, mano? Tá maluco, hein? Ó, já vi um ali. Eu vou chegar detonando. Já vou chegar. Ih, rapaz, matei o cara aqui sem querer. O cara passou na minha frente, eu nem vi, mano. É, mano, eu não sou muito profissa nesse jogo, não. Mas tô treinando, né? Ó, ó. Mas tô aprendendo muita coisa, viu, parceiro? Não. Não me subestime, não, viu? Tem um cara aqui atrás de mim, eu tenho que sair. Ah, me pegou de jeito. Veio dois aqui de vez, mano. Aí não ia dar pra mim, não, né, parceiro? Eita, pô, o cara me pegou ali, mano. É, vamos lá. Safado, pegou meu amigo. Desgrama, o cara me pegou antes. Ué, o cara tá ali escondido, eu nem vi, velho. Tome, seu safado, tome. Caramba, o cara me pegou por trás. É, me deu uma compensada agora. Ok. Mas vocês estão vendo aí, né? O jogo tá rodando lindamente nesse smartphone. Não fuja não, safado. Não fuja não, fuja não. Tome aí, ó. Não fuja não. Eita, o cara me matou aqui agora. Escorrei. Eita, porra, me pegou. Ah, o brother ali me salvou, mano. O brother ali me salvou. Como, velho? Como o cara me matou aqui? Ô, safado. Me pegou de longe, ó. Assim não dá não, mano. Assim não dá não. Assim fica complicado. Caramba, mano. Que arma é essa aqui, parceiro? Essa arma aqui é louca. Puxa, velho. Não consegui nem usar a arma.
Eu vacilei demais. Eu vacilei, mano. Vamos lá por mais uma vez. Ah não, velho, esse cara tá detonando todo mundo, velho. Ah, cansei, pessoal, cansei. A gente vai ficar por aqui, porque eu acho que isso aqui já basta, né? Já basta pra vocês verem que o Mi 9 Lite rodou muito bem em Call of Duty. No talo, né? Nos níveis de gráficos muito alto, nem foi no alto, foi no muito alto e rodou perfeitamente. Sendo assim, a gente pode entender que o smartphone consegue rodar qualquer tipo de jogo tranquilamente na loja de aplicativo, até porque ele vem com um processador muito bom, né? Que é o 710, um processador que tá acima do 665, inclusive, que vem no Redmi Note 8 e no... qual outro? O Xiaomi Mi A3 também. É isso, eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima. Lembrando que os links de compra do smartphone, caso vocês estejam interessados, estão na descrição do vídeo. Qualquer coisa, pode me seguir também no Instagram, porque eu vou fazer um sorteio lá. Então prepare-se, me siga lá no Instagram, porque eu vou fazer um sorteio de uma pulseira inteligente que não tá aqui agora, né? A Amazfit Bip Lite, vocês provavelmente já viram. Ok, eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.